Próximos de você. Dia 12 de novembro tem show internacional em Caxias. Nazaré, uma das maiores bandas de rock do mundo ao vivo na Almir Master Hall. Ingressos antecipados na Free Show Instrumentos Musicais. Posto ZN Piranga, Virtual Music e Bar 13. Camarotes à venda somente na Morfine. Mais informações. Cada noite também pode ficar comum, mais saudável, né? Depois vai ter plaça de alimentação.